Pessoal, quero trazer um outro tema aqui, falar um pouquinho sobre privatização da Sabesp, da porque houve uma tentativa ali, uma ação movida pelo PT no Supremo Tribunal Federal para suspender esse pedido né, de desestatização. Mas o presidente do Supremo Tribunal Federal, Luiz Roberto Barroso, negou isso. Quem vai trazer as informações agora é o Álvaro Nocera. Vai lá, Álvaro, conta para gente o que aconteceu e como fica a decisão agora do STF para a gente colocar para os nossos amigos debaterem ali. Boa tarde para você, Cine. Boa tarde a todos que nos acompanham no 31. O presidente do Supremo Tribunal Federal, Luiz Roberto Barroso, considerou que não há inconstitucionalidade flagrante na ação movida pelo PT, que queria a suspensão da privatização da Sabesp. Barroso havia pedido para a Advocacia Geral da União e a Procuradoria Geral da República parecerem sobre a desestatização da companhia de saneamento. A AGU se posicionou de maneira favorável à ação do PT, já a PGR se manifestou de maneira contrária na ação. O PT alega que todo o processo de privatização da Sabesp ele viola a competitividade, além da ausência de normas ambientais e falta de estudos técnicos sobre o impacto orçamentário. A empresa equatorial foi a única a enviar uma proposta e adquirir 15% das ações da Sabesp por 6,9 bilhões de reais. Volto com você, Cine. Muito obrigado pelas informações, Álvaro. Bom trabalho para você, o Gustavo Segre. O PT estava afirmando ali que havia um conflito de interesses porque a mesma pessoa que fazia parte do conselho da Sabesp também faria parte do conselho da Equatorial, que é uma das principais empresas que dominariam então as maiores ações da Sabesp agora nesse momento. E a, o Supremo Tribunal Federal nega que recado que ele dá e como que fica? O que foi, Monteiro? Não, eu fico revoltado com essa informação aí que o PT alegou, porque eu conheço a Carla Bertocco, que estava presidindo a FADESP Sim. e também estava no Conselho da Equatorial. E o que, que você tem a dizer sobre isso? Então já começa contigo. A, a Carla Bertocco é uma das mais é, qualificadas é, gestoras públicas e, e agente que tem de ensinamento básico do Brasil e do mundo. Né? Eu trabalhei com ela no governo Alckmin, quando ela era presidente da Artesp, e ela me chamou... Para ir para o governo Alckmin naquela época, quando o Alckmin era uhum. oposição ao PT. E a gente fez uma gestão né, é, republicana e, a, naquele momento, eu aprendi a admirar a Calabetoco. E quando eu vejo a oposição é, e o PT colocando né, argumentos contrários à ética e à reputação Sim. da Calabetoco, isso me revolta, porque isso faz com que a gente não tenha pessoas. Qualificadas no Brasil para ocupar cargo público, porque tem medo e receio do Ministério Público, meio e receio dessas pessoas que esmagam reputação alheia. Então, é mais justiça que fizeram com a Carla Betoco em relação a essa argumentação da... que ela estava tendo, teria ajudado o Equatorial uhum. a ganhar a tal licitação para ser acionista de referência na Sabesp. É interessante você trazer até essa opinião pessoal, né, de quem a conhece. Fala, Gustavo Segre. Não, tem gente do Partido dos Trabalhadores que tem experiência nessa questão de suspeitas de favorecimento e eles pensam que todo mundo vai fazer igual. Não necessariamente. Eu não conheço a pessoa em questão, me parece muito criterioso o comentário do PP, mas é colocar sempre paus Para demorar coisas, para complicar coisas, sem muito argumento também, e me assusta um pouco que a AGU, de alguma maneira, se transformou num numa, num caminho para incomodar. Ainda bem que, por enquanto, e nessa matéria, tanto o Ministério Público quanto o presidente do STF Barroso foram criteriosos em não aceitar uma denúncia mais uma, que contraria democraticamente a, a eleição popular. Porque o próprio Tarcísio, quando ele fez a campanha, falou, vou privatizar a Sabesp. Então, se a maioria, democraticamente, escolheu o Tarcísio, senhores do PT, não incomodem, deixem fazer, por favor. Fala, Zé. Essa, essa estratégia de usar a justiça né, contra ações de um governo legítimo, ela é antiga é no PT. Eu me lembro bem, no governo Fernando Henrique Cardoso, no processo de privatização do sistema é, de, de telecomunicações, né? houve uma guerrilha jurídica. Apresentaram liminares no Brasil inteiro. Então, assim, houve um plantão contra é, é, liminar. Porque a justiça brasileira é o seguinte: se apresentarem uma liminar lá no interior de qualquer estado e a liminar for concedida, até que a é, liminar seja caçada, está valendo a liminar. Então, assim, houve uma guerrilha, uma guerrilha através da, da justiça. E, e atrasou, em certo momento, a privatização do sistema de, de telecomunicações. Se não houvesse a privatização, nós não teríamos hoje, por exemplo, o, o telefone celular, né? porque fazia parte do processo. Então, assim, é uma. uma, uma uma articulação antiga e que eu acho idiota, porque logo, logo a coisa cai no normal. Executivo é executivo. Ele tem poderes para é, privatizar. Houve uma recente decisão do Supremo, que eu não concordo, mas é uma decisão do Supremo, de que a privatização tem que ouvir o Congresso Nacional. Eu entendo que não, só é função do Executivo, mas é uma, foi uma decisão do Supremo. E nada mais, é seguir, né? E deixar privatizar mesmo, porque melhora muito. Olha... Até para os funcionários que resistem à privatização, uma empresa privatizada paga melhor e dá melhores condições de trabalho ao funcionário do que lá estatal.